descobrir uma hamburgueria pra galera que ama ouvir rock, tomar uma breja e pirar nos burgers feitos na churrasqueira carvão. O cardápio é descomplicado e cheio de sabor, aí não deu outra. O primeiro que eu devorei foi o X-Melt, burger alto com cheddar, bacon e uma cebola caramelizada que é uma delícia. Outro clássico da casa é esse X-Provolone. Além do burger grelhado, eles colocam uma provoleta por cima com molho chimichurri da casa que me ganhou. Ah, e fica esperto que todos os burgers vêm acompanhados de uma porção de fritas, hein? Como a casa é especializada em parrilha, tem também vários cortes de carne pra quem não quer ficar só no burger. Então, fui direto pro sanduíche que é sucesso de vendas, o Chivito. Uma fatia generosa e suculenta de bife ancho no ponto da casa. E a porção que eu recomendo por lá é esse bolinho de mandioca, crocante por fora e cremoso por dentro, como tem que ser. Vai colar no Aoka pra comer o autêntico burger na parrilha? Manda esse vídeo pra galera que vai curtir lá com você.